Módulo isolador de linha. Você conhece esse dispositivo? Sabe para que ele serve? Pois bem, ele tem a função de proteger os dispositivos. Se entrar uma descarga atmosférica ou um raio em contato com o sistema de detecção alarme de incêndio, ele vai proteger os dispositivos. Pela norma, nós temos que instalar um desse a cada 20 dispositivos. Então, a gente vai proteger entre os módulos isolador de linha para que não se perca todo o sistema. Se quiser saber mais sobre esse tipo de conteúdo, se inscreva no Masterclass Instalador de Elite. Ele vai ser no dia 20/7 de forma totalmente gratuita. O link está na bio.